E o nosso programa Rondas Gerais traz agora as informações da prisão de uma mulher de 48 anos de idade aqui na cidade de Montes Claros. Ela foi capturada pela Polícia Militar no bairro Jaraguá 2. Olha, ela tem uma extensa ficha criminal. Ela era especialista em praticar furtos. O modo como ela fazia era o seguinte: ela chegava aí em algumas residências e conferia se o portão estava aí aberto. Qualquer facilidade aí do dono da casa, ela entrava no local e praticava o furto de objetos. Nós vamos trazer todas as informações agora no nosso programa Rondas Gerais. Eu vou conversar agora com Lília Fernandes Dias, tenente aqui da Polícia Militar, que vai dar detalhes para a gente sobre a prisão desta terça-feira de uma já conhecida da Polícia Militar, não é mesmo? Já é uma autora contumaz, né, na cidade de Montes Claros, né, com alguns registros de ocorrência de furto, inclusive também de roubo à mão armada. Ela possui em torno de 15 inquéritos ativos e esse que ocasionou a prisão, né, com mandado de prisão, com a condenação de 1 ano e 8 meses. Como que ela pratica esses crimes aí pela cidade? Ela vai andando pela cidade, detecta algum portão aberto ou tenta puxar o portão e verificar se está somente encostado. E nesse descuido dos moradores, ela adentra a residência e para retirar alguns objetos de valor e até mesmo dinheiro, né? O que ela achar de valor, celular, objetos e dinheiro, ela retira da residência. Ela já foi presa por diversas vezes pela Polícia Militar. Olha, a última prisão realizada pelo 50 Batalhão, né, foi um furto que ela realizou em uma residência, com esse mesmo modo de operar, né, que ela chega na residência, verifica que está com o portão aberto, a porta, ela adentra, a moradora percebeu a movimentação, né, foi atrás dela e durante a prisão, normalmente ela costuma, durante a abordagem, né, ela fala que está passando mal, pede acesso ao banheiro, fala que quer vomitar, como uma forma de estar dispensando aqueles produtos do furto ou do roubo, né? Então a gente já acompanha ela até o banheiro, né? Porque a gente não pode cercear esse direito dela, mas acompanha até o banheiro, mas de forma a impedir, né, que ela dispense esse material. Sendo nessa prisão que ocorreu no início do ano, né, que foi aqui na cidade de Montes Claros, ela foi localizado nas partes íntimas e dentro das vestes dela um valor em torno de quase R$ 1.000. Bom, ela alega o que quando acontece aí as prisões? Ela fala que isso seria algum problema? O que ela fala? O que ela justifica? Ela não chega a justificar o porquê dela estar realizando esses furtos e roubos, não. São em torno de 15 inquéritos, né? Fora o que talvez ela não seja identificada como autora. Então é uma autora contumaz e não chega a explicar a motivação dela estar cometendo esses roubos e furtos na cidade. O que a gente reforça para todos os moradores, né, nesse período de quarentena e até mesmo fora desse período, é que mantenham os cuidados com relação à residência, não deixe portões abertos, né? Manter sempre fechado, sempre vigilante para impedir a atuação dessas pessoas.